Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Botania atinge a grande marca, mas os Angels perdem para os Diamondbacks nesta sexta-feira. No Angel Stadium, aconteceu o confronto entre Los Angeles Angels e Arizona Diamondbacks. O jogo terminou com vitória dos Diamondbacks por 6 a 2, mas o destaque da noite foi o japonês Soei Otani. Otani chegou ante Espaço Stargami, atingiu impressionantes 30 homeruns, tornando-se o homem -Hum mais longo da história dos angels, desde que a métrica Staticast Toll começou em 2015, distância estimada de 493 pés, também a mais longa da temporada, e da carreira do Japão, enquanto Henry teve 8 eliminações e permitiu uma corrida, duas caminhadas e quatro rebatidas em 5,2 entradas. O time do Arizona praticamente empurrou sua vitória no início do jogo. O próprio Bastão e acertou um grande slam no campo esquerdo, marcando seu 13 home run -hum na temporada. Otani acertou 30 home runs antes do All-Star Game pela segunda vez em sua carreira, incluindo 15 sozinho em junho, junto com Babe Ruth, Bob Johnson e Roger Maris. Além disso, os japoneses foram os segundos a acertar 30 homi runs e 10 bases roubadas antes do mês de julho. Soei rebateu e moveu-se novamente na oitava entrada, depois que Carson Kelly se sacrificou para colocar Evan Longoria no home plate.